Olhem o vídeo de hoje. Toque, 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 toque. Oi, tudo bem? É que eu me machuquei e eu tô precisando que você cuide de mim. Pessoal, hoje é dia de invadir casa aqui em Brookhaven. E eu tive a ideia de, né, estar machucada aqui em Brookhaven e invadir a casa da galera pra galera cuidar de mim, né? Uma folgada machucada. E vamos ver como é que vai ser a reação da galera aqui dentro do... Ah, bloquinho! Aprendi, viu? Aprendi a dançar com os ombrinhos. Se liga! Já para um pouquinho, deixa o like no vídeo, porque vocês sabem que isso me ajuda muito. Se você for novo aqui no canal, seja bem-vindo, se inscreve no canal. Lembrando que eu posto vídeo segunda, sexta, 7 horas da noite. E agora vamos pra Brookhaven. Ahá, ahá, ahá. Tá me levando pra onde, serpente? Milark? Quem mandou você me botar aqui? Na prisão? Você tá maluco, querido? Você tá maluco? Não tá vendo que eu tô ferida? Ouro e gigue, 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 gigue. Hã? Meu Deus, me prenderam com maluco aqui, gente. Socorro, Brasil. Socorro, Brasil. Socorro, Brasil. Socorro, socorro São Paulo. Socorro, Rio de Janeiro. Socorro, Ceará. Socorro, Bahia. Socorro, todo mundo. Socorro, Minas Gerais. Socorro, todo mundo. Socorro, Rio do Sul. Socorro, gente. Socorro, Alagoas. Socorro, Miracre. Socorro, Minas Gerais. Socorro, todo mundo. O Brasil precisa me ajudar, gente. O Brasil precisa me ajudar. O Brasil precisa me ajudar, gente. Socorro, socorro, socorro. Ai! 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 Maluco! Ai, que susto, gente. Ai, gente, agora eu posso descansar. Gente, que menino maluco. Ai, gente, tô falando que... Gente, eu sou maluca, né? Eu sou maluca, mas tem gente muito pior que eu, gente. Tem gente muito pior que eu. Que passa, assim, dos limites de maluquice. Que eu não sei, meu Deus do céu. E agora, né? Mas agora vamos bater na casa das nossas vítimas, né? Pra ver quem vai me aceitar, né? Quem vai aceitar cuidar desse nenenzinho, gente. Isso aqui é um nenenzinho, gente. Olha isso aqui, gente. Que coisa mais linda, gente. Pelo amor de Deus, gente. Que coisa mais linda. Olha, gente, tá caindo dinheiro da casa. Tá caindo dinheiro da casa. Eu gostei dessa casa aqui, viu? Olá, olá, olá. O que é isso? Ih, teve alguma treta aqui, viu? Você precisa cuidar de mim. Entendeu? Você precisa cuidar de mim. Victor! Victor! Ô, Victor! Ô, Victor! Tô muito dodói, vem aqui. Traz água. Com sede. Gente, infelizmente... Eu voltei na casa do Victor pra voltar lá, né? Pra fazer ele cuidar de mim. Só que ele tava muito chateado. Eu vi ele falando no chat que tava nervoso já e que ia sair. Eu acho que não foi por causa de mim, porque eu tava bagunçando. Tava por causa de outra coisa. Vamos lá procurar outra pessoa. Toque, toque, toque. Tô entrando. Tô entrando. Tem alguém em casa? Não tem ninguém em casa? Toque, toque, toque. Toque, toque, toque. Traz água pra mim, querido. Você tem que cuidar de mim. Entendeu? Hi, I am Green Macy. Quem é Green Macy? Eu quero água. Who wants Green Macy shake? Gente, eu não... I don't speak English. Não falo English, não. Vou pra outra casa. Olha quem tá aqui, gente. A bruaca, a bruaca, a bruaca da minha colega de classe. Tá fazendo o que aqui? O que você tá fazendo aqui, hein, querida? Ela mora aqui, é? Ah, ela mora aqui, ó, gente. Ah, a porta tá aberta, perdeu o copo. Meu Deus. Te vi, bobona. Gente, é o Dark.
E aí, Dark? E aí, Eli? É, gente? Que aquela menina tava fazendo aqui, hein? A nossa colega de classe tava aqui? Tava? Não. Ela tava na frente da sua casa. Gente, ela desceu da casa dele. Não desceu? Ou ela tava passando pela frente? Não vi, kkkkk. Sei. E ela era ela, certeza. E essa roupa aí? Ah, ele vai ter que cuidar de mim agora. Nada demais não a roupa, gente. Nada demais não a roupa. Nada demais. Você tá doente? Quer que eu cuide de você? Oxi! Sai, menino maluco! Oxi! Sai, menino maluco! Você me cuidar, rapaz! Você me cuidar, rapaz! Oxi! Você me cuidar, rapaz! Oxi! Você tá muito fofo assim. Ai, gente! Ai, que ódio! Vou embora! Vou lá, Dark! Tchau, viu? Fica mais um pouco. Ah, não, tô ocupada ali invadindo as casas. Ah, tô ocupada. Fazendo o quê? Trabalhando, querida, tô trabalhando. Trabalhando, você sabe o que é trabalho? Você já ouviu falar da palavra trabalho? Lá, lá, lá. Trabalho de quê? Agora me pegou, gente. De assalto. Assalta uns cofres. Não quer fazer nada diferente, não? Ai, gente. Ai, não. Tô ocupada, Dark. Tô ocupada. Tô ocupada. Que saco. Tipo o quê? Fala logo, palhaço. Gente, pra quem não conhece o Dark, ele é meu amigo lá da escola. Ele é meu amigo lá da escola. E pra quem acompanha os vídeos curtos, sabe quem é ele, né, gente? Só que aconteceu um negocinho recentemente, né? Ai, gente, eu fico sem jeito assim quando eu tô com ele. Eu fico sem jeito. Ah, mãe, por que você fica sem jeito? Ai, não sei, eu não sei! Eu não sei! Não sei! Ele é tão bonitinho! Ai, que ódio! O que ele perguntou? Ele me perguntou alguma coisa? Eu não vi. Eu tava aqui falando, nem vi. O que você disse? Quer tomar sorvete? Depois, amigo. Vou lá, beijos. Corre, gente, por quê? Ai, gente. Ai, não sei. Tô trabalhando, gente, tô trabalhando agora, não é hora de sair pra se divertir. Ting dong, ting dong, ting tok tok, ting dong, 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 ting dong,
Eu fiz isso ontem pra casar com o menino e ele me abandonou. Pra quem não assistiu o vídeo, inclusive, tá? O vídeo do casamento. Olha, eles ali tudo conversando, gente. Gente, eles estão saindo! Porque eu vi o babado, né? Eu vi o babado aqui agora. Eu vou espalhar essa fofoca pela cidade toda, viu, David? Tô brincando, gente, porque ele é meu amigo aqui dentro. Mas esse foi o vídeo de hoje, gente. Invadindo casas aqui em Brookhaven. Sendo folgada, né? Folgada. Você tem que cuidar de mim. Mas o vídeo vai terminando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijão, amanhã tem mais de novo aqui no canal e eu espero vocês aqui. Amo vocês e até amanhã!